sempre nós estamos buscando um monumento não com mistério, uma restauração e com sector privado não está tudo. Passou tem viajar com uma restauração de um edifício não está não está ganhando muito pela cone, então para nós como starting break even está suficiente. Então no momento aqui nós não tem edifício monumental com nossa dono de não, mas sim nós está buscando outro monumento, por exemplo, para Lantaruba, agora que nós estamos fazendo research para o tanque de água aqui em Baima, que está bastante desconhecido, mas não está forma um sistema de água junto com o water torrents na praia e na San Nicolás, que nós cabe restaurar. Então, agora que nós estamos bezig para check com nós por restaurar e dar uma vida nova para o tanque aqui em Baima. Também me posso mencionar que na San Nicolás e na playa aqui na mês tem vários donos nan que acercam-nos para ajudar nan para o Kiko nan por arrasar com seu edifício. Então, eu não posso mencionar precis quem não está, mas diz Canaron, vários de nan que está na work com o mistério de uma restauração, mistério de uma vida nova, e nan está acercam-nos para fazer um feasibility study, um halbaarheidsonderzoek para o Kiko está possível.